canal. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreva. Nosso público aqui está em 10% de meninas assistindo o nosso canal. E eu agradeço você, menina, que assiste o canal nosso. Seja bem-vinda, viu? Eu quero apresentar para vocês hoje aqui, você também que é senhor de idade. Nosso maior público está de 35 até 62 anos de idade. Então, se você tem acima de 50 anos e não se inscreveu nesse canal, já se inscreva já. Estou esperando, hein? Agora. Galera, é o seguinte. Essa daqui, ó, é uma peletizadora de ração com matriz fixa e roletes rotativos. Os rolamentos de encosto suporta de 35 mil quilos de forma estática e 22 mil quilos dinâmica. O rolamento de encosto abaixo da matriz, ela suporta 10.400 quilos estática e 3.700 quilos dinâmica, além da própria pressão que a matriz exerce. Aqui está o exemplo de matriz de 6 milímetros. Esse aqui sobre o qual estou sentado é os roletes que acompanham essa peletizadora. Você vê o tamanho dele aqui, dá para servir de banco. E a matriz, de forma estática, o conjunto de pressão que, que a carga estática suporta essa peletizadora é de 45.400 kg estática e dinâmica de 25.000 e 700 kg dinâmica. Então, com um conjunto de pressão exercida sobre a matriz, pode considerar de forma estática 50 mil quilos de pressão, 50 toneladas de pressão, e de forma dinâmica por volta de 30 mil quilos de pressão sobre o conjunto de matrizes. Você que precisa peletizar biomassa, esse daqui é um equipamento robusto, de alto rendimento e de alta durabilidade. Acompanhe conosco aí alguns vídeos nessa playlist da execução, os processos testados nesta máquina aqui, com soja, com trigo, com germe de trigo também, germe de milho. Outros produtos que iremos testar nesse equipamento ao longo do tempo, tá bom? Se você não é inscrito no canal, já se inscreva, e se você ainda não curtiu, deixa o seu like aí pra gente. Valeu? Falou, até mais! Essa peletizadora, a modelo Rio Grande do Sul, ela é uma peletizadora de 40 cavalos, e um conjunto de moto redutor suporta até 75 HP. Então, uma variação de 40 até 75 HP pode ser utilizado nesse conjunto de redução. Aqui envolve conjunto de roletes duplos ou conjunto de roletes triplos. A eficiência está numa matriz dimensionada com o diâmetro do pellet que você precisa, e também qualquer produto que você queira processar, nós podemos desenvolver os testes necessários para poder otimizar o seu produto acabado, o seu pellet formado. Esse equipamento é um equipamento totalmente nacional. Todos os conjuntos de rolamentos, tanto capa cone, rolamento de encosto, rolamentos de esferas, são dos segmentos de caminhões, a indústria automobilística. Por isso, o custo de manutenção desse tipo de máquina é até 4 vezes mais econômica do que a nível industrial. Os rolamentos em qualquer cidade do Brasil inteiro você pode encontrar, diferente dos industriais, que são rolamentos específicos, com medidas específicas. Aqui já é o dimensionamento para poder ser comum a utilização desse equipamento em qualquer pequena empresa, ou médio, ou até indústrias de processamento de peles
de grande escala hora. Acompanhe conosco os nossos vídeos de peletizadoras e veja as eficiências que esse equipamento pode exercer no processamento de peles, tá bom? Falou, até mais, forte abraço! Motor de 40 cavalos. E tá bom, acabou de falar. Galera, se você assistiu até aqui, adiciona aí embaixo, escreva embaixo, hashtag peletizadora Rio Grande do Sul. Valeu, até mais!